Prefere não fazer isso, ele prefere deixar as coisas acabarem. E é aí que nós entramos. Boa noite, Dr. Amaral. Faltam 5 minutos, Sr. Red. Eu vim libertar você, meu amigo. Está na hora de você se juntar aos outros. De retornar ao infinito. Mas o que me incomoda é quem os colocou no laboratório do Kim. Ela fez uma visita minutos antes da explosão. A Sofia é leal. Se a ruptura estiver ocorrendo agora, eu devo isso a ela. Dr. Holden, o protocolo foi iniciado. Lee? Fala. Tem informações sobre o Martin Hatch. Eu quero ele preso imediatamente.